Hoje eu tô aqui para fazer a parte 3 desse vídeo que vocês amam muito, onde eu recomendo algumas OSTs que eu Adoro dos BLs que eu assisto. E, gente, as músicas que eu trouxe hoje, elas são maravilhosas, elas são sensacionais. E eu amo essas músicas, eu adoro elas. Então, bora falar sobre as minhas OSTs favoritas dos BLs, a parte 3. Opa, tudo bom com você? O meu nome é Thay e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Mas, obviamente, gente, antes de irmos para esse vídeo, eu peço que você deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, ativa o sininho de notificações para você ser notificado quando lançar um vídeo novo aqui no canal. E se você puder, seja membro do canal. Sendo membro, você recebe conteúdos exclusivos e me ajuda a estar produzindo conteúdos novos aqui para vocês. Então, seja membro, porque você vai me ajudar muito, muito mesmo. É só 7,99 e você contribui de uma forma muito direta para eu estar melhorando aqui o canal, comprando equipamentos novos, pra eu estar melhorando a qualidade aqui dos vídeos. E também você me ajuda a pagar as minhas contas no final do mês, que é essencial, né, gente? Se eu não pago as minhas contas, não tem como eu fazer vídeo aqui pra vocês. Energia, internet, então, assim, me dá uma ajudinha aí que eu vou te agradecer muito, muito mesmo, gente. Seja membro aqui do canal, porque é muito sensacional a ajuda que vocês me dão. E eu sou muito grato pelo carinho de vocês. Bom, vamos lá pra primeira música. Essa música, vocês estão cansados de saber que ela é uma das minhas músicas favoritas. Eu vivo, falo, falando sobre ela aqui nos vídeos eu vivo escutando ela eu vivo falando para vocês no Twitter nas lives eu falo muito que eu amo essa OST é de uma série que eu não curto muito é de uma série que eu não curto muito eu tô falando de I feel your love I feel your love essa música é uma música de Curry Pie <music> Não curto o mas eu curto muito essa música. E essa música é cantada pelo Empi Acharia e Aekisudakate. Gente, é muito difícil falar o nome desse pessoal. Mas eu amo, amo muito. É aquela. I feel your love. É a música ali da primeira vez do Ria com o Kiwa e eu amo, amo muito gente. Eu acho essa música incrível, sensacional, maravilhosa. A voz dos cantores são sensacionais. Ah, eu amo, amo muito essa música e ela é uma música bem sexy, sabe? É uma música perfeita para você ali na hora H, sabe? Assim ó, maravilhosa. Ainda fiz na hora H? Não, mas quem sabe um dia. Vamos aí. A próxima talvez vai. Essa segunda música também é de um BL que eu assisti recentemente. Recentemente não, né, gente? Assisti em dezembro. Já tem três meses que eu assisti ele. E é uma música maravilhosa. Eu amo bastante. A vibe dela é uma vibe tão tranquila. É uma vibe para você meditar. É uma ótima música para você escutar no seu dia, sabe? Você acordou, você escuta ela, que você, assim, vai começar o seu dia muito mais tranquilo. E é a música Hollow. E ela é de Blooming. <music> Gosto muito, muito mesmo dessa música. Quem canta essa música é... Só de Van. Eu acho que é assim que chama os cantores. Eu gosto muito dessa música, gente. Ela tem uma vibe tão boa. Eu escuto ela, parece tipo que eu tô andando num carro. E eu tô dirigindo, assim, por uma estrada bem... Que não tem nenhum carro, sabe? Só tem eu ali num carro. Apesar de eu nem saber dirigir. Então, assim, ela passa essa vibe pra mim, sabe? De óculos escuros num carro conversível. Você dirigindo ela. Você indo, tipo, numa orla de uma praia assim ou numa floresta, com cheio de árvores, uma rodovia cheia de árvores, só tá o seu carro assim. Incrível, gente. Amo essa música, maravilhosa, perfeita. A próxima é uma música que me emocionou pra caramba quando eu escutei ela naquele Boys Love, It, sabe? Porque foi ali no momento que me fez eu chorar pra caralho. Let me tell you. Eu acho que é assim que fala o nome dessa música. É a música de mais Cool President. George. A música que o Forte ele canta ali no momento do Hot Wave. Ai, eu amo, amo, amo muito essa música, gente. Ela é maravilhosa. Ai, eu queria muito fazer a versão dela em português aqui para vocês. Vocês gostariam da versão dela em português aqui? Se vocês gostariam, comentem aí embaixo que eu faço. Eu gosto muito, muito, muito mesmo dessa música. Eu acho ela sensacional. O Forte, ele tem uma voz incrível e a performance dele, gente. Ai, eu amo, eu amo muito, muito mesmo. Essa com certeza. Estaria aqui nessa lista, porque eu já fiz uma versão dela em português aqui para vocês, né? Que é a música The Moons Representing My Heart. Eu acho que é assim que fala o nome dessa música: que é a música ali de Moonlight Ticken. <times> essa música ela é cantada pelos protagonistas ali né pelo First Call pelo Demine Forte e por Earth Mix então assim é maravilhosa eu gosto muito tem a minha versão em português aqui no canal que eu vou deixar aqui na descrição para vocês assistirem um beijo sua. Muito bom gente eu amo essa música que música linda né ai a letra dela é perfeita e a minha versão em português tem ali traduzidinha a música para vocês tive que procurar umas frases assim umas palavras que dessem para entrar no contexto mas ficou muito bom assistam que eu acho que vocês vão gostar escutem na verdade né essa música já é de um bl ocidental eu não sei se ela entrou no meu vídeo 2. eu acho que ela deve ter entrado no meu vídeo 2. mas se entrou vai entrar novamente porque eu gosto muito dessa música essa é a música de Royals da primeira temporada é a música Revolution. Eu acho que ela é cantada pelo Elias. Alguma coisa, deixa eu até olhar aqui pra eu confirmar. Eu não tô falando merda. Ela é cantada pelo cantor chamado Elias, só isso. <music> Gente, eu amo essa música. Ela é incrível, ela é maravilhosa. Ela toca no momento ali de Young Royals, que é o momento que eles estão no campo de futebol, onde o Villain ele tá ali bêbado, ele abraça o Simon. É maravilhosa. This the revolution, West A voz do cantor é basicamente isso, mas acaba com a minha voz, eu cantando dessa forma. Gente, essa música é maravilhosa. Escutem, porque ela é muito boa. Ela é incrível. Eu amo essa música. Tá na minha playlist e ela é perfeita. Bom, antes de eu ir para minha última indicação para vocês, eu vou pedir para vocês deixarem um like, se inscreverem aqui no canal se vocês não são inscritos, ativarem o sininho de notificações para vocês serem notificados quando eu lançar o um vídeo novo aqui no canal. Vão lá, assistam os meus vídeos antigos, o meu vídeo 1, meu vídeo 2, das minhas playlists aí, minhas músicas favoritas, os boys love, porque tem várias músicas maravilhosas e se vocês quiserem uma parte 4 desse vídeo, comentem aí embaixo que eu vou fazer para vocês, porque tem várias outras músicas que eu posso adicionar aqui para vocês, gente. Não canso de recomendar música para vocês, porque tem muitas músicas maravilhosas. Eu sempre deixo elas ali tocando baixinho enquanto eu estou trabalhando, enquanto eu tô editando uns vídeos ali. E eu amo, gente. Eu amo muito. Agora tá misturado com os K-pop também, porque eu entrei no mundo K-pop depois que eu comecei o Boys Planet. Então, assim, se vocês quiserem que eu faça um vídeo aí também falando das minhas músicas de K-pop favoritas, vocês podem deixar aí que eu faço, tá bom? E se você puder, eu peço que você seja membro aqui do canal, né, gente? Seja membro aqui do canal. Faça como essas pessoas aqui do lado, seja membro. Sendo membro, você me ajuda muito. Eu estar produzindo esse vídeo aqui pra vocês. Eu ajuda eu estar arrumando aqui o canal, né? Eu tô precisando de alguns equipamentos novos, cartão de memória. Então, se vocês puderem, vocês vão me ajudar muito, muito mesmo. Então, seja membro aqui do canal, gente. Porque vocês me ajudam muito, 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 muito mesmo. Então, bora lá pra última música que eu vou recomendar aqui pra vocês. E a última música que eu vou recomendar pra para vocês é A Still, que é do BL Happy and Romance e ela é cantada pelo Léo. Eu não conheço esse cantor, ele é muito famoso. Tem muitas pessoas que gostam muito dele, porque quando ele entrou em Happy End Romance, todo mundo comemorou, todo mundo achou incrível. Happy End Romance é um BL que eu não curti muito. É um BL um pouco mais adulto. Eu acho que é por esse motivo que talvez eu não curti tanto a história. Mas, assim, gente, eu achei uma história meio boba. Meio. Foi um BL que me fez eu dormir. Então, assim, não curti, não curti. Não teve tanta divulgação também pelo BL. Então, assim, não foi um BL que eu curti bastante. Mas teve muitas pessoas que curtiram, teve até pessoas que me julgaram quando. Eu disse que eu não gostei do BL. Então, assim, tenho muito medo de falar sobre ele. Mas foi um BL que não deu para mim. Então, assim, essa música é muito boa. Eu gosto muito, muito dela. Eu acho ela sensacional. A letra é maravilhosa. E ela tocava sempre ali no BL. Esse BL, inclusive, Happy End Romance. Um elogio que eu faço para ele é as OSTs. As OSTs desse BL, gente do céu. Tem cada música maravilhosa. Mano, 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 mano. As músicas de Happy End Romance são maravilhosas. Mas a história fica difícil, fica difícil, fica difícil. E eu vou deixar aqui um bônus para vocês de uma música que eu gostei bastante de um BL que eu não curti também. Que foi a trilha sonora ali de Turn Type, né, gente? Eu não lembro o nome da música de Turntype. Deixa eu até pesquisar aqui pra eu não falar merda. A música se chama Be Mine. Be me, A letra dela é uma letra tóxica pra caramba, gente. Mas eu gosto muito. Eu amo essa música. É maravilhosa. E ela tá na minha, assim, adicionada na minha playlist. Sempre que ela toca, eu paro pra cantar ela porque ela é muito boa. Ai, gente, eu gosto muito dessa música. Me desculpem. Me desculpem. Mas ela é muito boa. Muito, muito boa. E essa aí, gente, foi a minha playlist de hoje. Essas músicas que eu recomendei pra vocês. Adicionem, vão, escutem, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante porque essas músicas são muito boas. Meu Deus do céu, eu gosto muito, muito mesmo. E se vocês quiserem um vídeo aí parte 4, eu faço para vocês, só deixarem aqui nos comentários. Também deixem aí músicas que vocês escutam, porque teve muitas pessoas que colocaram lá que eu adicionei minha playlist, algumas músicas que vocês indicaram que são maravilhosas. Quem sabe eu faço um vídeo aqui falando das OSTs que vocês gostaram. Talvez funcione, porque tem várias indicações. Eu acho que dá um vídeo aí, hein? Talvez venha aí os próximos vídeos de playlist. Deliche, talvez sejam músicas que vocês indicaram. Então comentem aí que eu posso fazer esse vídeo pra vocês, tá bom? Não sai desse vídeo, deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não é inscrito, ativar o sininho de notificações pra você ser notificado quando eu lançar um vídeo novo aqui no canal. E se você quiser contribuir aqui para um canal, me ajudar a estar produzindo conteúdos por aqui, você pode estar me mandando um Pix ou um Valeu, que você vai me ajudar muito, muito mesmo. Um beijão no coração de vocês e até a próxima. Tchau!